Não, ah, não, lá bem. É justo isso. Lá das não. Ah, mas, ah. Ai, senhor, mas já. É justo isso. É justo isso. Não, isso não cheio de não. Ah, mas, não. É isso, é isso. Mas lá, justo isso. Isso, é isso. É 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 isso. Ah, mas, bem, eu. Ah, mas, bom. Ah, mas, bem, mãe. Mas lá, justo isso. Ah, mas, bem, mas isso, não. Ah, bom, isso. Oi, é. Oi, é. Ah, mas, bem, bom, isso. Ai, mas, nem, Deus. Ah, nem, Deus, não. Ah, mas, bem, não. Ah, mas, virás, oh, oh.